tão cruel. Será desclassificada depois de tanto tempo neste céu. Também a distância entre nós é de 7,4 bilhões de quilômetros. Baixar o volume, tá atrapalhando o strike do Urano. Na verdade, a pronúncia é Urano. Por que eu saio com esses otários? Aí, gatinha, quer colar com a gente? A gente vai quebrar um planeta usando os luzes daqui. Quer vir junto? Vem com a gente, se for maneira. Viver de pra sempre. Menos 230 graus Celsius é tranquilo pra vocês. Ah,